Viu? Tá. É. Não, então peraí, eu quero apresentar vocês, né? Ah, é. Nós estamos na Bahia. Na Bahia. No bairro de Brotas. Bairro de Brotas. E aí a Sônia convidou pra gente fazer um vatapá. De verdade. Pois é, porque... A Alexandrina faz, mas eu faço de farinha de mandioca. É. E ela faz de... Que na verdade, antigamente era feito de mandioca. Era feito de farinha de mandioca. É. Uhum. Aí, eu aprendi com a dona Sinha a fazer com farinha de mandioca. Minha mãe fazia também com farinha de mandioca. Mas e o seu você vai fazer com farinha de trigo, farinha é isso? Farinha de trigo, é. Legal. É. Esse vatapá, assim, eu aprendi e via minha mãe fazendo, né? Ah, isso foi com a mãe. Minha mãe. Uhum. Aí depois de adulta eu fui aprimorando, né? Assim, eu lembro que ela fazia com a Alexandrina, com a farinha de mandioca. Aí depois eu aprendi a fazer com a farinha de trigo. Uhum. Aí eu gostei, mas eu mudei só a farinha de trigo. Você acha que ficou mais leve? Achei que foi mais leve. Sim. O vatapá fica mais leve com a farinha de trigo. Porque o vatapá me dá a impressão, com a farinha de mandioca, me dá a impressão que é um pirão, que não é vatapá. Sei. É com a farinha de trigo, eu acho que fica mais vatapá. Sim. Mas na verdade, os ingredientes aqui, o amendoim, a castanha, o camarão, a farinha de trigo, é só um detalhe a mais. É só pra engrossar, né? Só pra engrossar o caldo. Vai pôr com a farinha de trigo. Então, os ingredientes, quais são? É a farinha de trigo, a gente bota 2 xícaras, castanha de caju, torrada. Que a gente vai triturar no liquidificador. Amendoim também torrado, a gente tritura. O camarão seco e um pouco de gengibre, umas 50 gramas de gengibre. O dendê, o leite de coco verdadeiro, coco mesmo. Que você faz do coco, do espremido coco. Passando água. E o coentro que eu tô vendo aí? Coentro, pimentão. Pimenta de cheiro. Ah, pimentão, pimenta de cheiro e tomate também não. Não, tomate não. Aqui é pro caruru. E a cebola. E cebola roxa. Beleza, que o caruru é a Alexandrina que vai fazer depois, né? Ela vai fazer depois. Ela pode deixar se quiser ir cortando, né? Tá bom. Não, viu? Demora muito, né? Demora muito. Pode lavar e cortar. Primeira coisa que você vai fazer, Sônia, o que é? A primeira coisa que eu vou fazer... Cortar a cebola. Tirar os olhinhos do camarão. Ah, os olhos do camarão. Tem que preparar o camarão, né? O camarão tem aquele olho... Aquele olho pretinho. Aham. Uhum. Aqui no piado, no coisa também, pode pôr um pouco de camarão. Pode, no vatapá. Deixa eu pegar uma panela pra você. No vatapá não, no caruru, né? No caruru. Aí a gente tira aquele olho que eu pegar aqui, pra você. A gente tira o olho do camarão. Pega o olho e bate no liquidificador. Porque se você botar o olho, ele fica preto. Ah, tá. Ah, escurece? Escurece. Aí eu bato aquele olho. E coa aquela água, porque a água ficou gosto do camarão. Mas não põe o olho, só põe a água do olho. A água do olho pra... Nossa, essa é nova pra mim, nunca vi ninguém fazer isso, não. Pois é. E aquela aguinha dá um gosto. E vamos fazer. E se tirar todos os ingredientes fica até bom, porque dá pra filmar eles, fica bonito. Aqui. O quiabo tava quanto? Castanha. O quiabo tava... R$25 por... 25 quiabos por R$2. R$2. Ué? Aqui é o coco, Chico, porque a gente... Lá o quilo é quase R$10. Eles têm uma maquininha lá na Feira São Joaquim, que a gente já rala o coco. Ah, então já vem ralado. Já vem ralado. A gente quebra, escolhe o coco, quebra, e aí eles ralam na hora. Lá também. E o que eles fazem com a água? A água, se a pessoa quiser beber, dá pra pessoa. Ah, é porque não me avisaram. Pois é, você tava lá adoro, eu tava longe, né? Você tava filmando. Mas você tomou água de coco. Mas esse é diferente do coco seco. É mais doce, Olha os ingredientes. Só os ingredientes é bonito de ver, ó. Esse olho pretinho dele, ó. Tira aqui, tá vendo? Aí a pessoa não sabe tirar esse olhinho. Aí... Joga fora, não. Esse olhinho a gente bate. Joga em quiabo? Não. Porque se botar no vatapá vai ficar preto isso aqui. Bate e coa essa água, aproveita, a água dá um sabor. Nossa, você bate no liquidificador? No liquidificador. Eu ponho também no triturador, um né? No tempero, O tempero eu bato também. No liquidificador. A cebola, o tempero do vatapá vai todo batido no liquidificador. Ô Sônia, esse camarão ele é defumado. Salgado? É defumado. Mas tem sal nele? Tem sal. Esse daqui tem. Vai dar uma varinha nele. Olha.
Então assim você... Pra conservar ele, sim, né? Aí ele tem que salgar. Mas aí você salga o vatapá também? Não, não. Nem precisa, não, não. Só o do camarão já é suficiente. E esse camarão vai todo no seu vatapá ou você vai deixar um pouco não, pro caruru? Não, vai ficar um pouco pro caruru. Ô Sônia, esse vatapá você faz assim no seu dia a dia ou é ocasião? Não, geralmente não faço no dia a dia não. Eu faço geralmente na Semana Santa. Ah. E algum dia assim que dá vontade, que meu filho, ele gosta muito do vatapá. Ele diz, quando é que você vai fazer aquela comida que você só faz uma vez no ano? Que dia é esse dia, né? É, que dia é esse dia? Aí, de vez em quando dá vontade, eu faço. Duas, três vezes no ano, assim. Uhum. Ô, Sônia, você falou que faz na Semana Santa. Semana Santa. É assim, é um dia certo da Semana Santa? É, Sexta-feira da Paixão. Sexta-feira da Paixão. Sexta-feira da Paixão. Que nem lá em São Paulo, a gente tem costume de fazer bacalhau. É, bacalhau em São Paulo, né? E aqui a gente faz o bacalhau também, só que a gente faz moqueca. Como é? Ah, uma moqueca de bacalhau? É. Nossa. Você tira o sal dele todo, né? Aham. Uhum. Depois você tempera ele com leite de coco. E usa como peixe de moqueca, né? É, dendê e os temperos de moqueca. Faz uma moqueca de bacalhau. Sim. É, e aí come acompanhado com o vatapá e o caruru. Ô Sônia, você é católica, né? Pode se considerar ou não? Não sei. É, eu agora estou me considerando católica. Tá se considerando. Mas será que esse vatapá é comida de algum santo? Você sabe ou não? Não, vatapá... Você não sabe, né? Não sei. Uhum. Eu sei assim que os católicos na Semana Santa não comiam carne, né? Então porque substituía pelo vatapá. Pelo vatapá, faz o peixe e como o peixe é uma comida que combina com o vatapá, sim, aí eles faziam o vatapá para acompanhar a moqueca. Uhum. Porque não come carne na tá Semana certo. Santa. É. Então encaixava direitinho. Encaixava direitinho. Minha mãe era assim, tipo, ela também era uma tipo crente, mas que acompanhava todos os rituais da igreja. Peraí, católica. Peraí, crente evangélica? É, ela se batizou também com o testemunho de Jeová. Sei. Só que ela fazia todos os rituais da igreja católica. Fazia o caruru na Semana Santa. Uh-huh. O São João fazia o licor e a canjica. Mas ela fazia o ritual de comida, né? De comida. Ah, é, sim. De comida. E a comida específica da gente na Semana Santa, mas é... Que pena que tem uma... E aqui em Salvador também tem um costume de toda sexta-feira a comida baiana. Ah, é? É. Sexta-feira a comida é baiana. Comida baiana, é. Olha que interessante, isso eu não sabia. Se você for qualquer restaurante dia de sexta-feira aqui, é comida baiana, o prato principal. É. E assim, o que você considera comida baiana? Comida baiana que eu considero? É. É isso mesmo, vatapá, caruru, moqueca de peixe. Peixe de moqueca. Também tem bucha fatada. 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 Uhum. Que o baiano gosta, né? É a mesma buchada, é isso? É. Aqui chama-se fatada. Fatada, é. É todos os ingredientes do fato. E um pirão, e bota mocotó também e faz um pirão. Nossa. Também com vamos baiano. Fazer isso. Vamos fazer isso. Alexandrina, você tá no caruru ainda, tá no caruru. Por favor. Você quer comer tudo, Alexandrina? E o caranguejo, Alexandrina? Caranguejo. Ah, nem fala nesse caranguejo. Lembrou do caranguejo Larissa, só pra ir. Pois é. Que é não, Chico, a patada a gente não vai fazer não, mas o caranguejo a gente vai. Só que a gente vai roubar a Alexandrina e Chico Abelha, né? Não vai deixar mais de novo. É? E aí o pessoal do canal vai fazer o que com a gente? A gente fica aqui filmando aqui. Olha, se lembra que eu tenho asa, viu, filho? Eu posso sair pela janela voando. É, eu sei que tu tem, Alexandrina. Alexandrina, não sei. A Alexandrina é um pouco gordinha, não dá pra voar. Não dá pra voar. Ah, pelo menos eu fico com a Alexandrina, mais um. Pelo menos um, né, Lara? Mas a Alexandrina precisa de voltar pra São José dos Campos. A chata tá lá esperando, Peppa tá lá esperando. Não o é, filho, né? Todas as filhas, né? Ô, Sônia, agora você bate no liquidificador, o camarão, é isso? Vou dar uma lavadinha nele. Ah, precisa lavar? É, vou dar uma lavadinha. Ô, Chico, ela tá que nem eu, lava tudo. É. Ah, você vai lavar a cabeça também, só. Também, o camarão também. A cabeça, Chico. E aí você bate junto, todo não. mundo? Não, esse é separado. Separado. Não, aqui porque tem um olhinho dele. Esse olho, se a gente bater junto, aí fica preto.
bater. Ah, os temperos são batidos, não é cortado? Não, quando o vatapá, para não ficar aquele pedaço de tempero no vatapá, fica legal. Bate todos os temperos? É, bate todos. No caruru também eu bato. Você bate e depois passa na peneira ou não? Não. Não. Aqui um pimentão. Ah, você vai botar tudo aqui primeiro? É. Você bate todos juntos? Ou... É. Antigamente eu fazia assim, batia o amendoim, batia a castanha, tudo separado. Batia tudo separado e botava tudo separadinho em uma vasilha. Botava o dendê para aquecer e refogava. Depois o colega disse, não precisa fazer isso não, vai tudo, vai ficar bata tudo, tudo junto, né? Vai ficar tudo no mesmo gosto. Aí eu fiz, deu certo. Deu certo também, né? É, mais prático. Bato o tempero, depois o camarão, depois a castanha, depois o amendoim. E o Sônia, o vatapá acompanha alguma coisa? Ou? Acompanha o... aqui a gente costuma comer ele com o frango. O frango? Sopado de frango. Uhum. É, e arroz branco. Arroz branco. É. Você falou que na moqueca combina com moqueca também, é isso? Moqueca também. Moqueca de peixe, qualquer peixe. Qualquer uhum. Moqueca combina. E geralmente na Semana Santa eu faço moqueca. Moqueca de bacalhau, moqueca de vermelho. Conhece peixe vermelho? Vermelho conheço. É. Acompanha também. Cebola agora. Cebola roxa, viu? De... Ah, tem pra... que ser da roxa? A vatapá é cebola roxa. Você acha que a cebola roxa é mais saborosa que a branca, é isso? Com certeza. Ela é? É. Coentro. Coentro. É. Que já pimentão. Chegou o cheiro aqui. Cebola roxa, pimentão. Agora vamos bater. Eu vou esquentar a água para acender a água e bater o leite de coco. Então agora vai a água pro leite de coco, é isso? É. Vou esquentar uma aguinha para tirar o leite de coco. Isso. Então, Sônia, essa água que você está esquentando, como é que você sabe a quantidade que você usa para tirar o leite de coco? Eu tô tipo Alexandrina. É, não meço essa quantidade. Mas é para você tirar um leite de coco grosso, para cada coco você usa um copo de água. Um copo de água. Para você tirar o leite de coco grosso, é. Então, esse aí tem... Aqui esse, tem dois copos. Aí tem dois copos. Porque nós temos dois cocos. Dois cocos. É. Então vai sair um leite grosso. Grosso. Aí eu tiro esse primeiro leite grosso. Uh-huh. Aí depois tiro um segundo leite ralo. Uh-huh. A segunda vez, aí já não precisa se medir. Esse leite ralo você usa para... Primeiro você bota ele, o ralo e aquela água ali. E por fim, quando tiver perto de tirar, você joga o leite de coco grosso. Ah, tá. Você não usa os dois, né? É. Tá. Usa os dois. Ô Sônia, eu tô vendo a Alexandrina picar o quiabo desse jeito pra fazer o caruru. É assim mesmo. É, tá, né? Certo, é. Desse jeito. Você nem deixou eu falar, né? Não, porque eu penso assim, se o quiabo vai derreter, porque cozinha pra um monte, né? É, cozinha muito. E agora, solta a baba. A gente tem esse costume, né, Alexandrina? É. Corta assim miudinho. Eu acho que é pra cozinhar mais rápido, pra cozinhar mais rápido e ele fica muito pra bem comer, gostoso. Pra comer também parece que fica, né? É porque o quiabo tem que... Porque se você corta ele redondinho e grande, não é um caruru, é uma quiabada. É uma quiabada. É. Ah! Eu já falei. Você já falou, mas você sabe como que é, né? É. Então aí pra ser caruru, de verdade, tem que ser cortadinho assim. O pai, você já pegou o gengibre, né? É, descascar ela. Vai tudo sem gengibre? Vai. Vai. O gengibre não é fibroso, esse aí, ele já tá mais, né? É. Ele tá um pouco, porque tá gelado, né? Mas tá bom ele. Peneira ele, não? Peneira. Ah, tá. Não, eu ralo ele e boto do jeito que eu ralo. Ah, você rala. Rala. Não, peneira não. Eu vi que você desligou o fogo ali, a água, então não precisa estar fervida, não, né? Ela tem que ser morna. Morna. Porque o leite, o coco, ele tem óleo, né? É oleoso, né? É. E aí se você jogar com água fria, não sai o leite. Não sai o leite. Não, e se jogar com água muito quente, fervendo? Muito quente, aí ele vai cozinhar. Não, cozinhar. Não pode. Isso aí você está usando só de recipiente, né? Porque não vai bater não, né? Hã? Não vai bater, né, o leite de coco? Vou bater. Ah, bate também? Eu bato porque... Solta mais o leite? Solta mais, né?
bagaço aqui não fica mais nada, né, Alexandrina? Aham, é. Né? É. Então, esse bagaço você usa pra... Esse bagaço eu não uso, não. Tira lugar que tem, quem tem galinha com a Alexandrina lá, joga pra galinha. Aí dá uma cocada boa. Dá uma cocada. Mas não dá pra botar na canjica? É sapo grande. Não usar, né, que vai fazer? Vai é, canjica. É porque ele já não tem mais sabor. É sapo grande. É muito grande. Ele não tá tem sabor? Ó, não tem. Ó, o leite da sete, tá vendo? Uhum. Esse é o segundo leite. É o leite ralo. Ele não é tão branquinho, né? Não. É o leite ralo aí. Ô, Sônia, posso experimentar esse bagaço aí? Você falou que não tem sabor? Não, eu acho que não tem. Eu não tô tem, acreditando muito nisso que você tá falando. Eu acho que não tem. Aí Gildo fala assim, faz uma cocada aí. Eu disse, mas tem um leite que não tem mais sabor de nada. Não. Não é verdade. Não é? Não tem mais sabor, não, é. Ai, que dó. É. Que dó, né, Alexandrina? Uhum. Dá pra levar pra minha galinha. É. Aí dá pra galinha. Tem que na roça, né? Joga pra galinha. Olha o tamanho de lixo. É. Ué, mas não é muito grande? É muito grande, Larissa. Não tem uma sacolinha pequena. Ah, na cadeira essa pequenininha amarela aí, Larissa. Próximo passo, Sônia. Próximo passo, bater o camarão. O camarão. Veio pra Salvador, aí chegaram, foram no restaurante e almoçar, né? Aham. Uhum. Aí o garçom chegou, perguntou o que eles queriam. Tinha um pessoal na frente dele comendo vatapá. Uhum. Aí ele falou, eu quero ali, aquela comida ali. Aí o garçom trouxe o vatapá, eles comeram. Do outro lado tinha outra pessoa comendo outra coisa, né? Uhum. Aí a pessoa falou, bis. Aí quando o garçom chegou, ele falou bis, aí o garçom trouxe mais vatapá. Uhum. Aí eles comeram vatapá. Quando chegaram em casa, deram uma dor de barriga, rapaz. Esse povo passou mal. Passou mal. Aí quando foi no outro dia, foram pra um show de striptease. Aí quando estão lá no show, aí o pessoal, bis, bis, bis. Aí ele, compadre, vamos embora que lá vem vatapá. Diz que foi os paulistas lá de São José dos Campos. Ainda bem que eu não sou de lá. Compadre, vamos embora que lá vem vatapá. Não aguentaram, não. Ah, meu pai, meu Deus. O povo inventa piada, né? Não, mas tem gente que não aguenta comer isso muito, não, mesmo. Não é acostumado, né? Não é. Sônia, agora é os ingredientes verdes, né? É, o tempero. Você chama de tempero, né? É tempero. É, a Alexandrina também chama de tempero. Chama tempero? É, ela fala tempero. Quando fala tempero, pra mim parece que é sal, azeite, ah, sabe? Sim. Orégano. É, orégano, né? É. Aqui o coentro chama... agora. É, aqui a gente chama de tempero. Dá pra ir pôr no frango pra cozinhar. Dá, mas pera um pouquinho, né? Deixa, vamos terminar esse. Vou liberar a pia para poder você botar o sal. Aguarda a sua vez. Aguarda a sua vez, Alexandrina. Ô, Sônia, eu vi que você botou leite de coco botei, aí, eu né? Não boto, eu boto, eu bato seco. Você bata né? Sem. Botei, agora você, gostou, você adotou minha ideia. Ô, Sônia, o teste final vai ser quando seu filho comer, ele vai falar se tá igual ou não, ah, né? Ah, vai falar. Porque às vezes... E ele tem um paladar bem apurado. Tem, então. Você mudar a ordem dos ingredientes e tal, sempre acaba... Ele vai dizer. Ah, a farinha de trigo é agora que coloca também? É porque eu pra ela não empalotar... Ah, tá, você bate no leite de coco? É. Ah. É duas xícaras que você vai colocar? É. Essa xícara aí deve ter uns 250 ml, mais ou menos. Você picou tomate aí também? Não. Não, tomate não bota não. Ah, não vai tomate no seu vatapá? Ah. E no seu, Alexandrina, vai? Vai. Vai, né? Vou botar com água. Ah, você pôs com água. A
Aqui é só pimentão, coentro e cebola roxa. Aham. Torradinha. Então vamos. Alexandrina. Vamos. Vamos. Agora eu quero que a Sônia explique direitinho. Bom, eu já vi que você pegou uma panela enorme. Isso. Pra caber bem. Você com folga, né? Poderia ter sido menor, mas. Mas não tem, né? Não tem uma intermediária. Se ela pular, não tem intermediária. Se ela pular aí. Ok. Primeira coisa, esquentar o dendê. É. Sem medida. Sem medida. Você falou 50? 1,50 mais ou menos, né? Tá bom, já foi 80. Já foi 80. Aí cada ingrediente que você colocar, eu peço que você fale o que é, tá? Aqui o dendê tá aquecendo. Tem que aquecer bem. É, aquecer bem. Uhum. E depois eu vou jogar os temperos. Tempero verde. Tempero verde. Então vamos ver se você vai fazer uma coisa que eu tô pensando. Sim. Lavar essa panela para tirar esse fundinho que ficou aí. Não, essa panela aqui do tempero verde. Sim, eu costumo fazer isso. Uhum. Mas eu vou deixar aí pra... Não, vou deixar aqui pra botar... A Alexandrina botar o tempero verde. Ah, que ela vai usar o caruru. O dela também, é. Né? Dá uma aquecida aqui. Dá uma aquecida e começa a meio querer ferver. É. Vamos ver a cor que ele tá, gente. Veja. Aqui são os temperos que a gente chama de tempero, né? Uhum. Ele não vai ficar muito amarelo, né? Não. É o dendê que deixa amarelo? É o dendê que deixa. Não fica muito, não. Então, essa agora coisa... Agora aqui... Oi, diga. Vai o camarão. Agora o camarão. É. Uma parte do camarão, uma né? Parte. Você vai jogar mais, né? Tem mais. Eu jogo mais um pouquinho. Ainda ficou? Vou deixar ali. No meu caruru? Ficou. Ficou, vai. Ficou bastante. Segue aí, Alexandrina. Agora vem a castanha, o amendoim. Vou botar primeiro o amendoim. Amendoim. Agora chega. Então, Sônia, quando você misturar todos os ingredientes, engrossou, já tá pronto? Ele tem que ficar soltando da panela. Soltando da panela? É. Ah, tá. Agora é a castanha. Castanha. E aí, isso aí é pra comer na hora ou dá pra guardar? Aqui tanto você come na hora como você guarda. Pra não, tem problema. Não, não, não. Esse aí o que é mais? Camarão com água. Com água de olho de camarão. Ali me deu... Alexandrina, me dei esse... A gengibre. A gengibre e o... A gengibre. E o quê? Farinha de trigo. Ah, o trigo no liquidificador. A gengibre? É. Tô atrapalhando aqui já, não? Não, aqui ó. Gengibre. Gengibre ralada. Aham. E a maisena. Não. Maisena não, farinha de trigo. Vem aqui, Alexandrina, vai jogando aqui pra mim que eu vou mexendo. Ah, porque essa hora é pra não embolar. Pra não embolar. Aqui já foi tudo por último, a farinha de trigo, Chico. Uhum. Isso é o último ingrediente. É. E lembrando sempre, não vai sal, porque o camarão já é salgado. Já é salgado. Vai sal. É, no fim a panela ficou lá no fundo, né? Ficou lá no fundo, é. A panela ficou um panelão pra... Ó, já engrossou, né? Já passa um pouquinho desse leite de coco nele aí, deixa eu ver. Deu uma mexida no leite. Uhum. Deixa um pouquinho pra Alexandrina, Lari, você pensou, Alexandrina, meu auxiliando fazendo vatapá. Fazendo vatapá? Tá aprendendo. Exercitando a humildade. É. Quer que o pessoal vai dizer, Alexandrina? Quem diria, né? Quer que os seus fãs do YouTube vão falar? Agora, se ela tivesse cheia até a boca, você nem ia saber se soltava do fundo, né, filha? Não, e é verdade, não ia. Não dá, né? Não dá. Mas do jeito Mas que tá... Mas do jeito que eu faço, sempre dá. É. Eu já fiz uma quantidade até aqui, ó. E dava pra ver que soltava? Deu pra ver. Você acha que dá o quê? Uns 5, 10 minutos mexendo aí, mais? Eu acho que mais. Mais? Porque tem que cozinhar mesmo. Ah. É. Mais leite de coco. Mais leite de coco. E cadê o da Alexandrina? Vai sobrar? Sobra, porque o caruru pega menos leite. É. Né, Alexandrina? É. O caruru. Na verdade, o caruru mais interessante que o caruru é o camarão. É o camarão. É. A castanha e o amendoim. Quando você for fazer, Alexandrina, você pega o palpite de Chico.
Você bate tudo já com... É isso que eu vou fazer. Eu antigamente eu batia tudo seco, sem água. E aí a... Dava mais trabalho. Dava mais trabalho. Não, eu bato com tempero assim, eu bato tudo. Alexandrina, você tirava o olho do camarão também quando você usava ou não? Vai jogar fora, né? A cabecinha joga fora. Olha, a gente vai nesse mundo, a gente, como diz os mais, vai vivendo e aprendendo, né? Eu jogava fora também, Chico. Tirava o olhinho e jogava fora. Aí meu genro, o pai de Larissa, falou assim: Dona Sônia, não joga isso fora não. Bata no olho pro liquidificador e põe. Porque coado, esse pretinho não sai na água não. Porque essa água dá um gosto. Aí eu fiz isso, não é que é verdade? Dá. Ai meu Deus. Ai meu Deus. Dê a nota sem sincera. Eu já sei a nota. Já sabe? Eu já sei, nossa. É mais do que o número que eu tô pensando. Deixa eu ver. Olha lá. A nota tá subindo, deixa ó. Deixa eu ver. A nota tá subindo. Gente. Vocês passam em casa, vocês mandam olhar esse vatapá da Sônia. A Alexandrina aprendeu a fazer vatapá com a Sônia agora, porque ele fica leve, cara. Muito leve. Com a farinha de trigo, não é leve, né? Então, uma farinha de trigo. Caraca. Agora, um grande problema. Só quem mora aqui na Bahia que pode fazer em casa. Porque esses ingredientes desse jeito, fresquinho... Não, mas lá é... A como é que vai achar um camarão desse jeito? Não acha não lá, não acha, né? Tem que levar daqui o camarão. Não acha mesmo. Vamos alugar um avião daquele, encher de camarão e chegar lá. Vamos fretar um caminhão, Alexandrina. Eu acho que eu vou fazer, vou levar ingrediente pra tapar pra vender lá em São José dos Campos. Ah, pode. Se eu fosse ela, se vestia de baiana, pegar esse caminhonete aí. Nossa, mãe do céu. Olha a caminhonete aí. A caminhonete já tá aí, ó. Olha aí, ó. Já tem motorista aqui. Ah, mas eu não pensava duas vezes. Alexandre, eu vou fazer. Agora Chico vai ter que divulgar pro povo e comprar, né? Ah, divulgo, imagina. Claro. Vamos fazer a festa do vatapá. Oh, pronto. Quer experimentar? Não, eu quero experimentar depois. Nossa, Chico, que tá delícia. Maravilhoso isso. Tá uma delícia, Chico. Graças. Uma delícia mesmo, Sônia. Eu sou muito sincera, tá? Uma delícia. Você é sincera mesmo? Ai, que bom. Tá de parabéns. Parabéns. Oh, obrigada, eu vim pra provar do mesmo. Agora me agradeço também que eu quis parar em Salvador, viu? Ah, tá. Principalmente. Nossa senhora. A chave mesmo. Agora eu já sei como fazer. Menina. Ué? Eita, olha a cara de Alexandrina, gente. Ai, que bom. Um arroz de branco. Tem arroz de esquentar o outro pra... O Dinho vai trabalhar. Orégano, vem comer aqui, ó. Orégano, vem a ver se orégano, vem comer. Orégano. É o filho da Orégano. Sônia. Orégano. É orégano falado com a linguagem do interior aqui. Orégano. Aí tá vendo, Chico, soltando a panela, vem ver. Tá soltando? Aqui. Nossa. Tá soltando, gente. Tá soltando. Então, aí tá cozido. Chico. Pronto. É uma delícia, cara. Não, eu quero ver o filho da Sônia comendo. Porque ele que conhece. Vou esquentar o arroz pra ele ver se tá igual. Será que ele vai querer aparecer na câmera? Aparece. Orégano, vai aparecer na câmera, Orégano? Orégano? Ixi, não tá nem respondendo, já fugiu. Capaz de ter ido embora já. Fui, parece que fugiu. Não, só... ele tava com a porta fechada. Ah, tá. Chame ele. Chame ele pra ele vir ver se o vatapá é legal. E aí, Orégano? Já experimentaram o vatapá? Já. Nossa, a Alexandrina já experimentou. Mãe, tá parabéns. Não, a gente quer saber se ficou bom do jeito que a sua mãe faz, porque eu dei um palpite. Eu peguei um palpite dele. E eu fiz diferente. Aí, não, mas é só misturou os ingredientes, misturei, é diferente. Deixa eu esquentar. Pensa num trem bom. Pra ele comer com arroz. E Chico, já experimentou o vatapá? Ainda não, eu quero que você experimente primeiro. Tá uma delícia o vatapá. Tá igual, né? Não, mas ele tá muito gostoso mesmo. Aqui em casa quem tem uma palavra mais apurada é ele, Chico. Então, pronto. É porque esse vatapá como desde menininho. É tradição, já todo ano. Mas que dia que é que vocês comem o vatapá? Semana Santa. Sexta-feira da Paixão. Sexta-feira da Paixão.
Agora eu vou pegar a panela pra gente fazer o caruru. Tá bom. Tá bom. Delícia. Tá bom ou tá igual? Tá igual? Tá um pouquinho diferente. Tá. Então sai diferente mesmo. Por quê? Mas tá delícia, tá muito bom. Não, mas eu adorei. Não tá bom pra pior ou pra melhor? Tá diferente só. Sim, tá diferente, né? Tá ainda bem. Eu fiquei bem pouco diferente. O que será que deu, né? Mas o que ela fez, ela não bateu os ingredientes secos. Ela misturou com o líquido, entendeu? Eu bato tudo seco. Ah, tá. É por isso? É, acho que é por isso. Mas tá bom, né? Mas tá uma delícia. Ó, pode falar a verdade, viu? É. Você vai experimentar também. Não, mas eu vou adorar, né? Porque eu adorei. Eu adorei que ele ficou assim, sabe, cremoso, melhor do que o que eu faço de farinha de mandioca. Porque o que eu faço de farinha de mandioca fica pesado. É. E esse não, esse tá levinho. A farinha de trigo fica bem levinho. A farinha de mandioca é a farinha comum mesmo. É. Mas o que você fez com pão? Não fiz com pão, não fiz farinha de trigo. É porque eu também faço com pão, viu? Sim. Eu molho o pão, mas... Ah, eu já vi alguém fazer assim também. Molho o pão no leite de coco. Sei. E depois assim, bato. Quando você faz com o pão, fica melhor. É? Ah, então tá. Pode ter sido então, isso também. Então a diferença é essa. É o pão. É o pão. Aí vai sair pra trabalhar, não vai mais ser com pão. Os trabalhadores comem primeiro aí, ó. Quer trabalhar hoje? Deixa eu tirar esse link que ele trabalha em uma empresa de tecnologia. Oi! Meu vatapá, gente, foi aprovado por Alexandrina. Tá uma delícia! Foi aprovado, então. Muito gostoso. Então, e ela é chata, viu, gente? Ela é chata. É. Então, vou retirar com meu vatapá. Ela fala a verdade. Vai lá, obrigado, Olega. Eu queria que vocês dessem um abraço às duas aqui. Porque vocês se deram bem na cozinha. Vocês se deram tão bem. Ô, Sônia, que Deus te abençoe, que dê muitos anos de saúde. Que Sônia maravilhosa, gente. Encontrei uma baiana. É, uma baiana. De verdade. Minha irmã. Maravilhosa, gente. Minha irmã. Abraço a vocês todos. Obrigado. Porque lá em São José dos Campos a gente não acha tudo que acha aqui. E lá também o que tem lá é muito caro, gente. Eu vou vir embora pra Bahia, se Deus quiser. Então, olha aí pra Bahia! Viva os baianos! Alexandre, no mundo inteiro vai saber disso agora. Hein? Te cobrar se você não vier pra Bahia. Alexandre, o que vai ser de gente? Não. Vai lhe buscar lá. Olha as roças que vai aparecer pra você. É. Se prepare. Hoje eu já conheci uma. Como que é o nome dela? Ela achou uma Neuza? Fã. Não, aquela mulher. Ela achou uma fã lá de Neuza. Lá Neuza? Ah, é Neuza? Neuza de Marechal Rondon. Marechal Rondon. Alexandrina, vem cá, Alexandrina. Ela ficou me apertando. É de verdade mesmo? É. Ah, belisca. Foi belisca ela. Foi belisca. Uma abraço, Neuza. Alexandrina, vem cá então, vai. Ah, deixa eu... Senão deixa eu botar o barulho. É, eu tenho que comer também, filha. Coitadinho do Chico. Bom, pessoal, hoje eu vou experimentar a verdadeira comida baiana feita na Bahia mesmo. Que tá uma delícia. Esse aqui é só o caruru, né, Alexandre? É. Legal. Faço em casa, vocês vão adorar. Para de gravar sua comida, Alexandre. Não, pimenta não, eu quero aquele alface ali, ó. Mas só vai ser gostoso se for com sol. Ah, bonitinho, meu prato. Nossa. Tava roubando os talheres de todo mundo aqui. Chico, você quer uma colher? Não, tá bom isso aqui. Tá. Você não vai comer o caruru? A colher demorava, chegava a demorar muito. O vatapá? Um de cada vez. Nossa, que diferente. É.
Esse caroço não tem nada a ver com o que você fez lá. É por causa que eu coloquei bastante camarão que a Tônia deixou lá. Eu taquei aquele camarão e a farinha do vatapá também. Tinha a castanha batida, né? Tudo tá misturado, assim, tá diferente. E também eu acho que os ingredientes lá não é igual daqui, né, Alexandre? Nossa, aí eu tenho que falar, tá mais gostoso, gente. Esse daqui tá mais gostoso? Tá mais gostoso. Sério? Ela, então deve ser por causa do camarão que é. Opa! É baiano. O camarão é. Aquele camarão. Não, eu quero tirar um pouquinho disso aqui. Como é que é o camarão? É. Camarão baiano. Não. Defumado. Defumado, Chico. Defumado. Acho que é isso também. É verdade. É, acho que é isso. É uma farinha de. O de Chico e lá eu faço também sem camarão, porque às vezes não acha. Não acha, né? É, tem que ir muito longe. O camarão faz a diferença. Bom, gente, agora vai tapar da Sônia. Segura, Sônia. Evitar. Vou segurar o reggae. E aí, ó, o Judinho disse que não tá mesmo, não tá igual, não tá 100% não, imagina. Tá bom. Tá bom? Tá muito gostoso. É engraçado que as comidas parecem ter a mesma cor, mas o gosto é totalmente diferente. Né? É, e o azeite de dendê também. Daqui é, né? É melhor. É bom o azeite de dendê? Eu não entendi. É, muito bom. Gente, olha. É da Bahia. Não façam na sua casa. Venham comer na Bahia. Na Bahia. Não tem outro jeito. Na Bahia vocês vão achar. Agora, melhor que esse, não sei se vão encontrar por aí, viu? Só se dá muita sorte aí. A gente faz uma encomenda também. É. Não. Vai sair um batuque daqui a pouco, moçada? Claro! Batuqueiro vai dar pra chegar aí, vai sair um batuque. E cadê? Agora, não saia da cadeira aí, não vai no banheiro, não pega pipoca. Pega pipoca. Ué! Daí, Adelina. Não mexe com ninguém que tem, que roubar, vem a segunda.